ficha, os 4 meninos e o homem sarado. Aí ficha perguntaram assim mesmo: amiga, como tu queria ser a parte do corpo daquele homem? Ela falou: eu queria ser o suor pra escorrer no corpo dele. Aí a outra falou: eu queria ser a toalha pra enxugar o corpo dele quando saísse do banho. E a terceira: eu queria ser a ambulância pra ficar isso na minha traseira e gritando ué, ué, ué. Aí o primeiro menino se jogou dentro d'água e falou assim: eu queria ser o mangá rosa. O outro falou: eu queria ser o mangá verde. O terceiro falou: eu queria ser o manga espada. E o quarto meteu o dedo no cu e cheirou: eu queria ser o manga podre.